Com a multiplicação dos canais de atendimento, nós temos agora as redes sociais também aparecendo como uma opção de atendimento ao correntista bancário. Como é que a área de segurança se posiciona? Como é que vocês estão trabalhando? Quais são as ferramentas que vocês estão usando no Banrisul para conseguir dar essa segurança ao dado dos bancos? Primeiro, a área de segurança do banco, ela não trava o negócio do banco. Então, as novas oportunidades que o banco tem frente às redes sociais levam com que o banco orbite em ações muito agressivas, até no mercado, do ponto de vista de produtos. E nós, seguranças, damos a solução para isso, do ponto de vista de segurança, é claro. E o banco tem tratado a segurança com aplicações de soluções internas e também de mercado. Recentemente, nós adotamos uma solução de mercado para acesso à internet banking, que estava sofrendo um ataque nacional, não só no Banrisul, e nós conseguimos levar a zero esse tipo de fraude, de ataque no internet banking, por uma solução que nós vamos ao mercado junto com a solução interna do banco. Então, todos os canais que o banco tenta ou leva a abrir, nós da segurança estamos adequados e buscando soluções sempre. Qual é o campo maior hoje de atuação na segurança da informação? Aqui no SEAB está se falando muito da biometria aliada ao QR Code. Aonde que está a grande tendência dos bancos em segurança da informação? Não tem dúvida que para a rede de ATMs hoje a biometria é o próximo caminho. Nós tivemos um aumento aí de 65% em 2012, 2013, no número de ATMs no país que hoje já operam com biometria. É o próximo passo, sim, eu acho que o Banrisul não está fora, nós vamos também trabalhar na questão de biometria nesse segmento de canal. E também, não só a biometria, tem outros assuntos que nós vamos ter que tratar, que é a questão de, principalmente da questão da mobilidade dos smartphones. Nós temos que achar soluções e as soluções migram para soluções de ambiente seguro, de elemento seguro, eventualmente nesse sentido, buscando total segurança das aplicações financeiras em qualquer que seja dos canais que o banco venha operar. Na área de segurança, há de fato essa resistência à computação em nuvem e ao Big Data? Realmente já. Computação em nuvem para banco ainda é um tabu. Ainda mais perguntando para alguém de segurança, realmente torna-se difícil até explicar. Porque uma rede pública e botando dados em rede fica muito complexo. O que se aplica hoje são redes privadas, é uma computação em nuvem privada, mais do ponto de vista de virtualização, isso sim o banco trata essa questão, mas eu creio que o processo de uso de uma rede híbrida ou rede pública do ponto de vista de computação em nuvem ainda está distante do sistema financeiro nacional. E o Big Data? Esse é o próximo passo, mas é o próximo passo do ponto de vista de negócio. O banco tem que trabalhar a questão do Big Data orientando a questão de negócio. É claro que isso não está fora de um cenário nacional, e não só o Banrisul, mas todos os bancos estão trabalhando nisso. E talvez nós venhamos falar nos próximos SEAB sobre exatamente o que os bancos estão fazendo na questão do Big Data, na questão de negócio. Nesse modelo, qual é hoje a maior dor de cabeça do gestor de segurança da informação de uma instituição financeira? Os prazos, sem dúvida os prazos para entregar serviços para os clientes, a velocidade que a área de negócio trabalha e a área de segurança tem que dar a contrapartida de segurança de cada modelo que se coloca no mercado. Então, e nós achamos soluções sim, de forma interna, ou como eu disse, no mercado, e o mercado está hoje muito positivo para isso, as empresas que trabalham com segurança são empresas muito capacitadas hoje no cenário nacional, e não tem banco que não orbite buscando soluções nesse sentido. Tem profissional especializado? Vocês estão sentindo falta de profissional especializado em segurança da informação? Esse é outro problema que nós enfrentamos. Sim, falta profissional especializado na área de segurança da informação. É uma área crescente, cresce muito rápido. A questão da segurança, que antigamente até não se falava diretamente em áreas exclusivas dentro das organizações, não só em bancos, mas também na indústria. Hoje tem diretorias orientadas só à questão da segurança da informação e a capacitação dos profissionais para essa área ainda é carente, eu diria isso. Nós estamos às vésperas da Copa do Mundo. Os bancos são alvo, sim, dos hackers. É um período de muita dor de cabeça para vocês? Eu não creio. Eu acho que nós estamos bastante seguros já do ponto de vista do dia a dia nosso. A Copa do Mundo é um tema que toma conta do dia a dia da população como um todo. E eu acho que os bancos o que nós já fizemos até então, estamos garantidos para que possamos passar esse período da Copa do Mundo sem muita dor de cabeça.